Nós temos uma das matrizes energéticas mais limpas do mundo, próximo de 50%. Temos uma matriz elétrica de mais de 85%, que é um recorde, e vem crescendo muito, né? A nossa matriz é elétrica limpa, renovável e sustentável, que é a energia moderna, a energia do século XXI. Estamos deixando para trás as energias poluentes. Nesse quesito aí, o nosso Nordeste, o nosso querido Piauí, que Vossa Senhoria é lá do Estado, na gloriosa cidade de Oeiras, a primeira capital, que nos honra muito, tem se destacado muito bem. Nós temos o parque eólico maior da América Latina, temos o parque solar maior da América Latina, o Piauí é o segundo estado do Brasil que mais cresceu o ano passado em energia limpa renovável, somos o primeiro que mais cresceu em energia eólica e, de uma maneira geral, o Brasil é um exemplo para o mundo da energia limpa, renovável e sustentável. E agora vem uma coisa nova. Quer dizer, além da biomassa, do biodiesel, do etanol, vem agora o hidrogênio verde, que se andou criticando aí, que não se podia armazenar o vento. É a maneira mais eficiente. Não o vento em si, mas...